Ô, Diana, eu primeiro quero que você fale seu nome, onde você nasceu e onde você mora hoje. Eu sou a Dayana Rodrigues Amaral, tenho 34 anos, nasci em Uberaba, sou mineirinha, estou morando atualmente em São José dos Campos, mas estou indo para o Rio de Janeiro. Vou mineira, paulista, carioca agora. E é isso, sou mãe do Pietro, esposa do Danilo e filha da Sônia e do José Maurício. Daiana, a gente está aqui na Vila Infinito, né? Em São Francisco Xavier. Você está participando de um encontro das Lobas da Casinha, né? E as meninas que estão participando desse encontro são meninas que estão em cuidados paliativos. Eu queria saber de você como é que foi que começou a sua história, né? Que você encontrou as lobas, né? E como é que foi a história do seu diagnóstico também, né? A primeira vez que você se deparou com essa perspectiva, né? Que é um fato determinante na vida, né? Sim. Conta aí pra nós. Então, eu descobri o câncer com 25 anos, né? Tinha um mês de casada. E assim, foi em 2013 o primeiro diagnóstico. Fiz todo o tratamento de quimioterapia, rádio, a mastectomia, cirurgias. E achava que estava curada, né? Queria voltar àquela vida que eu vivia antes, né? Era só uma passagem, né? Como tudo passa, achei. Passou tudo. Em 2016 foi a grande transformação na minha vida. Eu tava com 28 anos e aí eu descobri a metástase. E aí foi um poço sem fundo, assim, para mim, de realmente me encontrar, de ter esse autoconhecimento comigo mesmo, né? Eu acho que a gente vive esse luto porque nós somos humanos, não tem como, né? Você, ah, eu sou forte, sou isso. Não, a gente precisa viver esse luto também para você conseguir. Entender mais lá pra frente e encontrar esse caminho, né? Que realmente me pertence e é a vida que eu tenho que viver. Então, eu em 2016, assim, quando eu descobri, foi muito difícil, foi um poço sem fundo, assim, pra mim, principalmente em relação à maternidade. Porque, assim, eu sentia as dores, né? Eu sentia dores quando eu descobri a metástase. Mas eu não tinha outros efeitos colaterais, eu tava me sentindo bem, né? Eu tinha 28 anos, tava me sentindo, assim, como posso dizer, Cheia de vida, né? cheia de vida, É. exatamente, cheia de vida. E, cara, não poder, gerar, né, ter essa vida, ser mãe, era muito complicado pra mim, assim. Então, isso que batia em mim, entendeu? Isso que eu queria falar com as pessoas, isso que me doía. Essa era a minha dor, né? Então, quando foi em 2000, comecei a fazer todo o tratamento, fiquei 3 anos em uma medicação, Ainda tudo na convencional, você não encontrou ainda a casa paliativa. não tinha encontrado a casa paliativa ainda. É. Aí fiquei 3 anos, né, numa medicação, e no meio dessa medicação foi quando começou a pandemia, né? Em 2019, acho que a gente ficou mais online, né? Assim, falando mais por grupos, que a gente não podia sair de casa por conta da pandemia, que a gente tava no, nesse isolamento. Então, foi onde acho que a gente se juntou mais e começou a formar. E aí, desde 2016, assim, até 2019, nesses 3 anos, eu acho que foi o momento também para eu amadurecer mais, me encontrar, ter essa evolução, né? De como paciente, como ser humano, de como eu quero ser cuidada, como ensinar as pessoas realmente, né? De ser cuidada, Ensinar as pessoas a cuidar de você. as pessoas a cuidar de mim, Que legal. Mas você E tinha algum problema com isso, assim, de não querer receber ajuda antes? Como é que foi, assim? eu, assim, na verdade, eu acho que é muito difícil quando você não consegue fazer algo que você fazia antes. E eu sempre, graças a Deus, assim, eu sempre tive qualidade de vida, né? Mesmo com uma dor aqui, alguma coisa ali, mas eu sempre tive a qualidade de vida, então eu nunca parei alguma coisa assim que eu fazia, tipo, só meu trabalho mesmo fora, né? Que daí eu não, desde quando eu tive a metástase, eu parei de trabalhar. Mas assim, Chico, é tão gratificante assim. É ser cuidada, eu me permitir ser cuidada. Então, assim, eu tenho meus cuidadores, né? Que é minha mãe e meu marido. E quando eu descobri. Vou falar um pouco do meu marido também. Quando eu descobri,
Nós namoramos 9 anos e depois não deixa eu esquecer de voltar essa parte. Nós namoramos 9 anos e aí quando eu descobri que estava doente, 1 mês de casada, né? Eu falei para ele que estava tudo bem. Ele seguia a vida dele porque ele estava muito jovem e tal. E eu que estava doente, né? E ele disse assim para mim: não, eu vou cumprir o papel que eu falei no altar com você. Então eu vou estar aqui caminhando com você. E os meus cuidadores, eles nunca me viram doente. Eu sei que a dor maior de uma mãe, eu sei o tanto que a minha mãe sofre com isso, de me ver, né, assim. Eu acho que aos 25 anos eu tinha acabado de me formar, eu tinha tantos planos, eu tava num momento, assim, a gente tava num momento tão bom da vida, né, eu sempre amei criança. Então, assim, você olhar a sua filha, né, o que a gente quer pros nossos filhos, olhar, nossa. Minha filha vai ter um futuro brilhante, minha filha vai ter. E aí você vê sua filha doente, numa doença que não tem cura. Então é muito difícil. Eu acho que a dor da nossa mãe, a dor dos nossos cuidadores, é a nossa dor também. Então, assim, hoje a gente, eles aprendem tanto comigo, assim, sabe? Eu acho que viver nesses cuidados, eles vivem esses cuidados comigo também, de viver essa vida mais intensa. Então, em 2019, né, quando começou tudo isso, da pandemia, e se foi criado o grupo, e a gente começou a falar mais sobre os cuidados, de como ser cuidado, a gente conseguir ter essa voz, essa liberdade mesmo, né, de ensinar quem tá cuidando da gente, e a gente encontrar no caminho quem quer ser ensinado também. Porque, por mais que. A gente tinha muito esse tabu, né, com os médicos, com os profissionais da saúde, de tipo assim, aqui eu sou o doutor, aqui eu também sou a Dayana, eu sou a protagonista da minha história, eu tô aqui, né? Você estudou, então por que que a gente não junta tudo isso, a sua sabedoria, o seu doutorado, com a minha experiência de vida também, né? E aí quando é ótimo, assim, quando a gente encontra, eu encontrei muitos profissionais maravilhosos, encontrei pessoas que não queriam cuidar também, tá tudo bem, são escolhas. Então a gente tem que encontrar aquela tampinha da panela pra gente conseguir, né? Eu falo que o meu tratamento é um casamento. Onde eu sou cuidado, eu falo, a gente tá casando aqui, né? Pra gente poder ter essa comunicação, ter esse contato. E é importante isso, né? Então, a casa paliativa, assim, mudou total a anamia, assim, um ser maravilhoso, né? A gente, nós duas, assim, nos conhecemos bem perto de quando nós descobrimos a metástase e a gente vê uma na outra, né? Eu vejo isso, assim, nela, a evolução de ser total, assim, de luz. E eu acho que eu também, assim, acho que a gente vai. Nessa vida a gente vai passando para ser curado todo momento, de ter evolução a todo momento, né? Até chegar nosso fim. Mas nosso fim que pode ser o começo também. Nosso fim e começo, né? E assim, Chico, eu acho que esse encontro foi muito significante, né? Esse aqui na Vila Infinito. Esse Navio Infinito, o encontro com o grupo, né, das lobas. Foi muita conexão entre nós, sabe? Foi muita conexão. Desde esses 9 meses, desde quando a gente começou com o livro, até aqui, foi muito sagrado isso. A Então, palavra é sagrado. esse que eu ia te perguntar, como é que isso mexeu com o seu interior, com a sua visão de mundo, com a sua postura diante de si mesma, diante da doença? Ontem mesmo eu comentava, Chico, com as meninas, que eu tô há 10 anos em tratamento, né? O ano que vem vai fazer 10 anos. E o ano passado, eu já achava assim que, eu sempre falo, igual eu tô dizendo, né? Que a gente sempre tá na evolução de todos os dias, de querer ser um ser melhor, de ser curada espiritualmente sempre, né? E todo dia a gente tá aprendendo com todo mundo e se permitir a isso. E o ano passado eu tive uma progressão muito difícil no pulmão. Então, assim, foi muito, muito difícil para mim, porque foi, acho que foi o momento pior, assim, do tratamento metastático.
E ter o grupo das lobas me fortaleceu tanto, tanto, tanto. E começou a mudar tanto isso. Assim. Apareceu um cachorro aqui no meio da entrevista. A gente vai ter que lidar com isso agora. Ai, mas você viu que eu gosto. O que foi que você deixou Ele quer fazer parte da entrevista também. aranha? Oh, meu bem. Acho que não tem ninguém acordado, ele veio aqui com nós, né? Meu que ele tá chorãozinho. É, tá. Olha a carência, olha a carência. Derrubando tudo. É, porque pra ele não existe, só existe nós, né? Nós e a possibilidade de um carinho. Posso gravar assim com ele? Pode, claro, vai ter que ser, Vai né? ter que ser. Vou tirar minha concentração, hein? Então, você estava falando que o Estuda. encontro com o grupo, da importância que teve para sua É. vida de se sentir junta, né? Isso. E assim, posso. Pode Conversar mais. continuar. Chico, é, eu tive essa progressão da doença, assim, foi a pior progressão que eu tive, né, desde quando eu descobri a metástase. E foi tão, e aí a gente acaba assim se fechando um pouco assim e se olhando mais para si, né? Olhando mais para si nesse momento, porque a gente precisa, né, respirar um pouco, captar essas energias. E o único grupo que eu continuei assim participando foi da Casa Paliativa e com as lobas, né? Que isso me trazia energia, isso me trazia paz, me fortalecia. Por que que você escolheu ficar com as lobas? Porque tem vários grupos, né? Me chamou a atenção. Me chamou a atenção o título do livro. Eu já queria ter lido esse livro antes. Quando as meninas falaram, vamos montar essa comunidade pra gente ler esse livro. Nossa, é agora, oportunidade. Que legal, né? Melhor do que ler sozinha, ler juntas com pessoas maravilhosas. E eu pensei, eu quero fazer isso com vocês, né? Essa foi E foi a durante a questão. pandemia, né? Isso? É, foi nove. É, durante a pandemia. Na verdade, nós estamos usando a pandemia É, não ainda. acabou ainda, né? É, está sendo Mas durante, né? está sendo. Mas foi no momento assim. É, nesse momento foi o momento da minha progressão, que, sabe, que me fortaleceu muito. Tá no grupo, né? Como eu disse, era o único grupo que eu estava assim fechado da Casa Paliativa e com as lobas. E era suficiente para E você, né? era super suficiente, me fortalece muito esse grupo, assim, sabe? E fez com que eu conseguisse focar, ter energia e ter esse foco também em mim, no que estava acontecendo, na progressão. Então, fortalecia muito isso. Quando foi em fevereiro, eu descobri uma progress outra progressão. E aí eu comecei a tomar uma medicação nova, que começou a dar tudo certo. E assim, eu falei assim, nossa, tá tudo energizando aqui, tá conspirando. Meu marido recebeu uma proposta pro Rio de Janeiro. E eu falei assim, agora a gente não tem tempo a perder, a gente precisa ir. E era pra eu já ter mudado, ter feito a mudança o mês passado. E eu falei pro meu marido, desde quando ele teve a decisão, né, de que iria pro Rio, eu falei, eu só vou depois do encontro na Vila Infinito. E esse foi o nosso trato. Eu só vou depois do encontro na Vila Infinito. E assim, foi surreal. É surreal estar aqui. Muito. Só quem vive tudo isso, só quem, sabe, a minha mãe, os meus cuidadores, assim, deu toda a força para eu estar aqui hoje. Eu tô com mudança, com um monte de coisa, e eu decidi viver o hoje, de estar aqui o hoje, sabe? Não pensei em nada, só pensei no meu filho durante esses dias, mas a gente desconectou e conectamos aqui. Isso me dá energia, sabe? É tudo conspirando. Então a gente tem que se permitir. Meu coração tá aberto. Eu cheguei aqui para viver o hoje, para desligar do mundo da mudança, do tratamento, de tudo. Tô aqui vivendo hoje. Tô me conectando à Vila Infinito. Tô me conectando às lobas, a tudo que tá aqui, cada olhar, cada abraço, sabe? É muito mágico isso tudo aqui.
que aconteceu. Vai ser guardado assim pra minha vida. E fez tudo assim, sabe, Chico? Eu acho que eu vivi tudo. No ano passado foi o pior momento do meu tratamento. E agora eu tô vivendo o melhor momento do tratamento. E eu estou recomeçando aqui. Aqui foi meu recomeço. Semana que vem eu estou indo pro Rio de Janeiro, numa nova morada, numa nova rotina. E aqui, eu estou começando aqui, meu início, a minha partida é aqui. Escuta, você não conhecia todas elas, as lobas? Conhecia algumas? Como que era? Presencialmente? Não, conhecia ninguém. Conhecia Ana Michele, conhecia 4 lobas, pessoalmente. E as outras nenhuma, assim, foi... Eu falava assim, gente, parecendo todo mundo. Eu brinquei assim, né? Todo mundo parece artista aqui, né? Porque... Mas é, a gente, né? Todo mundo é artista. Artista da sua própria vida, da sua, né? Própria vida. Somos artistas. É. E é tão bom, né? Assim, esse encontro, esse abraço, esse olhar no olho. Como muda, né? Nossa percepção, assim, das pessoas. E eu acho que tudo, ô Chico, a gente é muito difícil, né? Assim, por mais que todo mundo tá passando em tratamento, todo mundo, cada um tem o seu jeito de ser, o seu jeito. Então, assim, em primeiro lugar, em primeiro de tudo, é o amor e o respeito. Quando a gente tem isso, o amor e o respeito, a gente se dá com todo mundo, é esse olhar, essa conexão. É aquilo que a gente viu aqui, sabe? É todo mundo conectado um no outro e assim, é muito mágico. Tá vivendo isso assim com elas. Escuta, eu percebo, algumas já foram entrevistadas, né? Da gratidão que elas tiveram pela doença, porque foi transformador na vida. Aconteceu Sim. com você alguma coisa assim? Aconteceu. E o que mais me doía quando eu descobri a metástase, como eu já disse, era o desejo de ser mãe. E eu falava assim, gente, o que eu vou fazer agora? Eu tinha óvulos congelados e eu queria dividir essa dor com todo mundo. Eu não conseguia falar com os médicos, porque os médicos me diziam, não é impossível, você não pode gerar. Tudo bem, se acontecer de você gerar, você vai morrer e tal, né? Tem essas... Não pode, porque eu preciso continuar constantemente tomando a medicação, né? Eu sou uma paciente paliativa, então eu não conseguia. E isso, eu não conseguia entrar isso em mim, sabe? Eu não tava sendo curada aceitando, espiritualmente, né? Aceitando ter essa aceitação disso, sabe, Chico? E me doía muito, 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 muito. Eu não conseguia conversar isso com ninguém. Eu via as crianças, não conseguia. E a doença me trouxe, é muito fácil, né? Quando as pessoas falam não pra você, aí que você pensa, né? Caramba, eu não posso ser mãe? Como? Ninguém nunca me disse isso. Quando vem a doença e alguém falar isso pra você, e eu tendo a qualidade de vida e falar, queria ser mãe, não posso. Queria ser mãe, não posso. E um dia, vou contar esse depoimento, porque muitas pessoas... Muitas pessoas gostam de ouvir isso, todas as pessoas me perguntam sobre isso. Eu sentia, Chico, no meu coração, que ia acontecer alguma coisa, que eu ia engravidar, e sei lá, ia vir uma medicação que ia me curar, que ia acontecer alguma coisa, que o universo ia conspirar. Uma mágica. Uma mágica, ia ter uma conspiração para que eu pudesse engravidar. E eu sentia isso no meu coração total. E eu acalmava. Ai, calma, Dayana, que vai acontecer. Calma, Dayana, que vai acontecer. E um certo dia, meu sogro é do Piauí, né? E ele nos convidou pra fazer uma viagem pra lá. E aí meu marido, ele tava com alguns... Meu sogro tava com alguns problemas de saúde. Meu marido falou assim, Dai, vamos, eu vou tirar férias. Vamos com ele, porque... Às vezes a gente não sabe até quando meu pai vai estar aí e daqui a pouco a gente nem vai conhecer os parentes do Piauí. E eu falei assim, não, vamos sim, vamos. Eu adoro conhecer novas culturas, novos povos, eu adoro isso, sabe? Eu gosto de gente, eu gosto de conhecer. Quando nós chegamos no Piauí, eu só chorava, porque eu via as crianças,
Eu vi as pessoas têm bastante filhos e eu só chorava. Eu falo, gente, eu quero um, quero um. E eu nunca tinha falado sobre adoção. E eu cheguei pro meu marido e falei assim, um dia se a gente adotar uma criança, eu quero que seja daqui. Aí a gente foi visitar uma amiga minha, em João Pessoa. Chegando lá, ela faz tratamento também. Ela falou assim, Dai, eu quero muito que você conheça meu médico e tal, meu médico é muito bom. E aí uma outra falou assim, eu quero que você conheça uma senhora. Ela faz uma oração muito bonita e eu queria muito que você conhecesse ela. E a gente foi na casa dela, ela tinha quebrado o pé, ela tava deitadinha no sofá, a dona Luísa. E eu cheguei lá, ela começou a conversar com meu marido primeiro, conversou bastante coisa e começou a falar coisas que só nós dois sabíamos. E eu olhei assim, eu comecei a chorar e falei assim: Meu Deus, o que que essa mulher vai falar pra mim? Daqui a pouco ela fala: Aproveite, João Pessoa, menina, porque sua hora tá chegando. Eu fiquei pensando na minha cabeça: né, que ela vai falar? Porque ela falou pro meu marido coisas que só nós dois sabíamos, né? Ela conversou comigo, ela fez uma oração muito bonita. E no final ela me abraçou e ela falou assim: Menino Jesus vai trazer um presente pra você. E eu disse amém. E nós fomos embora. O voo estava marcado, sei lá, para meio-dia. E o médico era 11. Não, era 10 horas. E a minha amiga, meu marido não querendo ir na consulta, meu marido não queria ir na consulta. E eu falei assim: ai, vamos. E o marido dela falou assim: não, eu pego vocês lá e vai dar tudo certo. Nós fomos para consulta em João Pessoa. Chegou lá o médico, o doutor Thiago. Olhou pra mim e falou assim, Daina, conta a sua história, vamos lá. Começou a escrever, digitar. Quando eu disse tudo, eu não falei pra ele de filho. Eu falei, eu nem vou falar de filho, pra que eu vou perder meu tempo aqui falando de filho? Ele vai virar pra mim, eu vou sair daqui magoada, porque ele vai falar, não, não pode. Não falei de filho pra ele. Ele virou a cadeira e falou assim, vocês são pais? Nós falamos, não. Vocês querem? A gente, sim. Doutor, como assim? Eu não... Parecia que eu estava numa consulta de ginecológica, assim, sabe? Com obstetra. Ele disse assim, vocês querem ser? Eu falei, nossa, nenhum médico falou isso, doutor. Ele falou assim, não. Aí ele pegou uma folha em branco e disse assim, Dayana, você pode ser mãe, você pode gerar. O que é seu sonho? Coloque nesse papel. Você pode gerar, você pode ser mãe. Às vezes você já é até mãe. Você está fazendo papel de mãe para muitas pessoas. Então coloque isso no seu papel e depois traga para mim. Você está jovem, seus exames estão bons, né? Você pode gerar, se é seu sonho, você quer, você gera e depois, claro que pode ter as consequências. Mas a vida é só uma. Isso é isso que está te travando, isso que é sua dor. Por que não fazer ela? É uma vida só. E eu fui embora com o coração tão alegre, Chico, daquela consulta. Sabe, a dona Luísa tinha me dito aquilo, me deu, sabe, tanta força, tanta magia, assim, pra chegar, sabe? Me deu aquele alforô, assim, de. Cara, de vida, de entusiasmo, sabe? E aí nós viemos embora. Quando eu cheguei em São José dos Campos, cheguei toda entusiasmada, falando com a minha mãe e tal. Meu sogro falou assim, gente. Eu vou marcar um almoço aqui no domingo pra gente se encontrar, que a gente tinha ficado 20 dias fora. E aí nós fomos encontrar na casa do meu sogro, com a família reunida. E quando eu entrei na porta da sala, eu encontrei meu filho. A tia do meu marido tava com o bebê. Que era do Piauí. E ele é filho biológico da prima do meu marido. Ela não tinha condições de cuidar dele. Ele estava há um mês em São José dos Campos. E quando eu entrei na porta, eu olhei para ele e falei, é ele. É ele no meu coração. Era ele. E eu briguei com ele. Meu marido brigou. E assim, muitas pessoas que estavam lá,
sentia dó dele e isso me incomodava. Isso me incomodava das pessoas ter dó dele. E eu falei assim, eu não quero mais ver essa criança. Eu não queria ver porque eu tava fugindo. Eu tava fugindo de medo, de que é isso que tá acontecendo? Eu nunca tinha tido essa sensação. Porque quando as pessoas falavam de adoção pra mim, eu não conseguia me conectar a isso. Como que é? Existe muito preconceito sobre isso. E eu falava assim, como que é isso? E eu senti isso, eu tava sentindo um amor que eu nunca tinha sentido. Porque eu gerei ele mais do que se eu tivesse tirado da minha barriga. Aquela conexão nossa foi a conexão do coração. Eu gerei ele no coração. No olhar. Nesse olhar que eu tive por ele. E aí, semana passou. Na sexta-feira, a tia do meu marido mandou uma foto dele deitadinho na cama e disse assim, Dan, eu não sei o que vai ser dessa criança, o futuro dela. Eu ia almoçar com uma amiga no shopping, e aí meu marido me mandou essa foto, eu saí do banho, e ó, quando eu olhei o celular, eu vi aquela foto, Chico, e eu não parava de chorar. Eu falava, gente, é tudo que eu queria. É ele. E eu não posso fugir disso. Eu tenho que me permitir viver isso. Porque ele já é meu. E aí eu não conversei, eu com meu marido, a gente não conversou sobre isso. Nós tínhamos um aniversário pra ir de criança. E a gente falou, nós vamos levar o Pietro hoje. Essa noite nós vamos pegar ele e levar ele. E aí nós pegamos ele, levamos ele, levamos ele na nossa casa. E eu não sabia trocar a fralda. Pietro tinha um aninho. Existe vida, tanta vida num paciente paliativo, que a gente pode cuidar de outra vida. Porque o Pietro ia cuidar da minha vida também. E aí, nesse momento, nós buscamos ele na casa da tia. E aí ela deu banho nele e me chamou no quarto. E aí ele tava deitadinho, ela trocando ele. E aí ela disse assim, nossa, vocês cuidam tão bem, ontem vocês levaram ele no aniversário. Queria só convidar vocês pra ser padrinhos do Pietro. E aí a gente, claro, a gente aceita. E no sábado a gente levou ele pro shopping, passeamos. E eu falei, eu não consigo mais devolver ele. E assim, Chico, eu liguei pra ela, pedi pra ele dormir em casa. Ele foi, a gente comprou tudo. E eu falei assim, aí no domingo, à noite, tava chovendo. A gente falou assim, a gente vai lá na casa conversar com ela. Daí eu sentei, falei assim pra ela. Então com o Danilo a gente conversou sobre o convite de ontem. E nós não queremos ser padrinhos do Pietro. Nós queremos ser pais do Pietro. Eu não tinha conversado isso com vocês antes, mas eu quero conversar para a gente, para ver qual que é a escolha de vocês. Esse é nosso sentimento. E aí a gente chorou juntas, né? Nós choramos juntos porque ela conhece a minha história, ela me conhece há muito tempo, antes da doença, depois da doença. E aí eu conversei com a mãe biológica do Pietro, a gente nunca tinha tido essa conexão. E eu só agradeci muito ela. Por ela ter gerado meu filho. Por ela não ter desistido dessa vida. Porque foi pra mim. Foi pra mim que ela fez isso.
E a gente teve uma conexão mágica também, a gente conversa. E aí fizemos tudo, né? Jurídico. Deu tudo certo. E hoje eu sou a mãe mais feliz. Hoje eu tô super completa. Super completa porque eu estou sendo mãe. Ele cuida de mim, eu cuido dele. E o Pietro, assim, é o que me motiva. É a pessoinha mais linda. Ele tá com 4 anos. E assim, Chico, o ano passado, a progressão que eu tive. Ele me via triste, ele falava: "Mamãe, não quero que você vá mais no médico, porque toda vez que você volta doente. Porque eu ia fazer a quimio e não voltava bem." E aí, eu chorava. Ele falava assim: "Não chora. Eu tô aqui, eu vou cuidar de você, mamãe." E todas as vezes que eu faço quimio, ele tá do meu lado. É ele que fica comigo. É ele que deita comigo. É ele que me fez voltar a ser criança. É ele que me faz ver os dias melhores. É ele que me faz sorrir. É ele que me faz assistir os desenhos. É ele que me tira da solidão, da tristeza. É ele que me fez estar aqui. E é por ele que eu sigo. Por todos que cuidam. Por todos que vivem por mim também. É isso. É Daiane, isso. que linda história. Eu só posso agradecer pelo presente desse depoimento seu e de estar aqui também, porque intuitivamente eu sabia que eu tinha que estar. Eu também cancelei tudo que eu tinha que fazer, porque eu não sabia o que eu ia encontrar, mas eu sabia que eu tinha que vir. E a cada depoimento eu entendo por que eu estou aqui. Obrigado, linda. Obrigado, Chico. Nossa. Foi maravilhoso. Muitos presentes, muitos, muitos. É isso aí. Muito obrigado. E a gente vai aí, sabe? Vivendo, vivendo, levando vida e aprendendo a cada dia, porque olha o que Deus fez na minha vida e faz nas nossas vidas. Então, essa situação, essa questão com o Pietro, assim, de tudo que a gente viveu, eu falei para as meninas: "Cara, a gente passa tanta coisa assim no tratamento que a gente fica pensando assim: meu Deus, será que Deus tá me vendo aqui? Será que..." E ele conhece total o nosso coração. A gente pode falar bobrinha, pode falar um monte de coisa, mas muitas coisas a gente fala da boca para fora, mas o que tá no seu coração é o que fica. E ele conhecia exatamente o meu coração e ele fez isso tudo perfeito. Tudo perfeito. Gratidão por tudo.